Fala, minha rapaziada, como é que são vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês que Tarcísio do Acordeon bate mais um recorde em sua carreira. Eu vou te mostrar tudo isso e um pouco mais logo após a vinheta, que quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley. Roda a vinheta e vamos ao vídeo. Rapaziada, antes de ir ao vídeo, eu gostaria de ir pra você que tá chegando aqui agora. Primeiramente, seja bem-vindo. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Pois é, rapaziada, sem sombra de dúvida, Tarcísio do Acordeon é uma das maiores revelações do forró dos últimos tempos, pois ele tem várias músicas aí estouradas em todo o Brasil. Músicas como Minha História, Nega, Você Tem Meu WhatsApp, Cabaré, entre várias outras aí que supostamente você conhece. Recentemente, Tarcísio do Acordeon lançou música nova com Fernando Sorocaba. A música tá muito top, até eu trouxe um vídeo falando sobre essa música. Caso você não viu, vou deixar aqui em cima no card. Mas enfim, Tarcísio do Acordeon se tornou o terceiro cantor a ter o CD mais ouvido do aplicativo do Sua Música. E o Sua Música fez uma reportagem especial e eu vou falar aqui para vocês. Como vocês veem aqui constantemente nos meus vídeos, eu falo muito sobre o aplicativo do Sua Música. Por que eu falo? Porque é um aplicativo mais nordestino, é um aplicativo que, segundo as minhas pesquisas que eu fiz aqui no próprio canal, as pessoas que assistem meus vídeos gostam muito do aplicativo do Sua Música e não o Spotify. Eu mesmo uso o Sua Música porque é um aplicativo que eu digo que é um aplicativo mais para pobre, né, velho? Porque Spotify você tem que pagar para não ter anúncio e tal, tal, e no Sua Música eu só vou lá abaixo e já era. Mas enfim, eu vou ler a reportagem aqui que o Sua Música falou. O forrozeiro Tarcísio do Acordeon tem todos os motivos para comemorar. Além de todo o sucesso que vem fazendo desde o meio de 2020 e do estouro de músicas como Nega, Meia Noite, ele agora entrou para o top 3 dos CDs mais ouvidos na história do Sua Música com seu lançamento de dezembro. Foram menos de 4 meses para chegar ao número. Como vocês sabem, o CD de Tarcísio do mês de dezembro foi o diferente dos iguais, que tem a música Eu Vou Tirar Você do Cabaré, tem a música Meia Noite, Você Tem Meu WhatsApp, tem a música Alô Galega, Hoje Eu Quero, tem várias outras músicas aí que supostamente você gosta, para CD da estourada em todo o Brasil. E aqui o aplicativo do Sua Música vai lá e complementa. O CD diferente dos iguais chegou a mais de 44 milhões e 300 mil plays, ficando com a terceira posição, atrás apenas de um CD de Raí do Saia Rodada com 65 milhões de plays e um da dupla Henrique e Juliano com 58 milhões de plays. O CD conta com músicas como Hoje Dói, Não Quero Correr o Risco, Valeu Galega e a já citada Meia Noite. Recentemente ele também lançou um novo clipe com a dupla Fernando Sorocaba da música Não Divulga. Foi isso que eu estava falando aqui anteriormente. Pois é, rapaziada, sem sombra de dúvidas aí, cara, Tarcísio do Acordeon nos últimos tempos aí, o cara tá estourado e pode ter certeza que ele já concretizou o seu nome no cenário forrozeiro. Desses novos cantores do forró que vem surgindo aí ultimamente, de 2019 pra cá, eu acho que um dos cantores aí que firmou seu nome nessa nova geração do forró é Tarcísio do Acordeon e Zé Vaqueiro. Até porque Tarcísio do Acordeon é muito diferente de Zé Vaqueiro, dos Barões da Pisadinha, de Bill do Piseiro, de Zé Vaqueiro Estilizado, entre outros. Por quê? Tarcísio do Acordeon, cara, que tem sua própria identidade, não foi um cara que surgiu nessa hype aí do piseiro, é um cara que tem um estilo musical totalmente diferente dos outros. Algumas pessoas consideram que ele é piseiro e tal, porque ele surgiu no meio dessa galera do piseiro, mas o forró de Tarcísio do Acordeon, forró de vaquejada, mas aquele forró voltado para as pessoas que moram no campo, é um forró bastante romântico e diversificado dos outros que nós vimos aí anteriormente. Mas enfim, deixa aqui nos comentários o que é que você acha do artista Tarcísio do Acordeon. Você acha que Tarcísio do Acordeon é uma das maiores revelações do forró dos últimos tempos? Deixa aqui, pois seu comentário, ele é muito importante. Bom, gente, se você gostou desse vídeo, é só me seguir no meu Instagram, @emersonisley, e eu te espero no próximo. Tamo junto, se for só um videozinho, uma apresentação de notícia rápida aí pra vocês. E é nóis.